Vamos rezar o Salmo 147. Glorifica o Senhor Jerusalém. Glorifica o Senhor Jerusalém. Ó Sião, canta louvores ao teu Deus, pois reforçou com segurança as tuas portas e os teus filhos em teu seio abençoou. Ele envia suas ordens para a terra e a palavra que ele diz corre veloz. Ele faz cair a neve como lã e espalha a geada como cinza. Anuncia a Jacó sua palavra, seus preceitos, suas leis a Israel. Nenhum povo recebeu tanto carinho e nenhum outro revelou seus preceitos. Amém. Meu irmão, minha irmã, que a paz de Cristo esteja com você e seus familiares. Cantamos hoje alguns versículos do Salmo 147, um hino de louvor que para os judeus faz parte do louvor da manhã. O grande convite ao louvor se dirige à cidade de Jerusalém ou à cidade de Sião. Glorifica o Senhor Jerusalém, ó Sião, canta louvores ao teu Deus. O refrão toma parte do versículo 12 e repete: Glorifica o Senhor Jerusalém. Seguem-se então os motivos para o louvor. Na verdade, são recordadas as ações de Deus, sempre a expressão de seu cuidado para com o povo escolhido. A recordação ressoa como verdadeira catequese para os fiéis, chamados a não se esquecerem das maravilhas de Deus. Disse do que o Senhor realizou em favor da cidade, em favor da natureza e em favor do povo. Para a cidade e seus moradores, o Senhor garantiu, dentre tantos bens, a segurança e a sua bênção para os filhos. Escute comigo o versículo 13. Pois reforçou com segurança as tuas portas e os teus filhos em teu seio abençoou. O autor sagrado afirma ainda que a natureza age segundo as ordens do Senhor e de sua palavra. Escute. Ele envia suas ordens para a terra e a palavra que ele diz corre veloz. Ele faz cair a neve como a lã e espalha a geada como cinza. Quanto ao povo, esse recebeu os preceitos e as leis diretamente do Senhor. Anuncia a Jacó sua palavra, seus preceitos, suas leis a Israel. O Salmo é concluído com a bela afirmação do versículo 20. Nenhum povo recebeu tanto carinho, a nenhum outro revelou seus preceitos. Sim, o salmista reconhece como Deus cobriu de carinho e de atenção o povo que ele escolheu. Por tudo isso é preciso glorificar o Senhor. Esse Salmo, ao recordar o modo como o Senhor tratou a cidade de Jerusalém e os seus habitantes, faz-nos pensar em nossas cidades e nos desafios que nelas encontramos. Que nós, que somos o povo do Senhor, possamos eternamente glorificá-lo. Ele é digno de todo louvor. Vamos juntos entoar o Salmo 147. Glorifica, glorifica, glorifica Jerusalém, glorifica o Senhor. Jerusalém, glorifica, glorifica, glorifica. Glorifica o Senhor, Jerusalém.
Ó Sião, canta louvores ao teu Deus, pois reforçou com segurança as tuas portas e em teus filhos, em teu seio, abençoou. Glorifica, glorifica, glorifica. Quando o Salmo 147 reza o modo como Deus cuidou carinhosamente de seu povo e de sua cidade, não há como evitar a pergunta: e nós, como cuidamos das nossas cidades? É preciso reconhecer que não estamos cuidando bem do espaço comum. O modo como descartamos o lixo, como usamos a água, como cuidamos das plantas e das árvores, nem sempre confere com a forma adequada que ajuda na preservação da natureza, das fontes de água e na defesa dos biomas. É lamentável reconhecer que faltam políticas públicas de saneamento básico e, ao mesmo tempo, falta um espírito de pertença a cada cidadão e cidadã no cuidado com a cidade, na defesa da vida e da dignidade humana. Por vezes esquecemos que a fé também tem exigências no plano social. Certamente existe uma parte que cabe a mim, que cabe a você, na construção de uma cidade sustentável e fraterna. O que fazemos para que as nossas cidades sejam espaço de vida e de saúde? Quem crê em Jesus Cristo e no projeto de seu reino, descobre todos os dias algum modo para semear no próprio coração atitudes de cuidado com as pessoas e com a casa comum. Sim, que a sua cidade glorifique a Deus, que você glorifique a Deus pelo seu agir em conformidade com o bem. E que Ele abençoe você, sua família e sua cidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.